tava aí. Hoje é 25 de janeiro. Nós estamos indo para Imbé de novo. Mais uma vez. Ali tá o Jean, que tá indo por... Ele vai por terra, depois qualquer coisa nós vamos revezar. Ali tá o Flávio Brolo, ele é de Mariápolis, né? Nós conhecemos pela internet, ele veio conhecer hoje. Ali tá o Richardson, que tá andando direto. E vamos seguir. Flávio nunca tinha andado, o Richardson já, acho que já é a quarta vez, terceira, quarta. O Flávio tá conhecendo aí, a primeira vez que tá andando. E o Jean tá indo lá em cima acompanhando. O Jean tá fazendo escolta, ó. É escolta, é? Agora são 2h22, eu já fui na parte da manhã já pra Inuba com a bicilinha 2 pessoal. Que eu gosto de, tipo assim, ir de boa, né, tal. Fui sem pressa pra curtir mais, então... Hoje ela já tá maciada já. É aí, ó. 40, né? Quando eu fui tava bem nublado. Agora o sol já tá saindo mais forte. O Flávio só inclinando para a esquerda. Ô Flávio, ainda bem que na sua camisa não é 24, é 84. A boquinha aqui, ó. Ai, se ele cagar é legal, tá levantando o rabo. Aí o Flávio tá manejando o cavalo ali pra gente poder passar. Ele entende, eu não entendo nada de bicho. Ainda bem que... Olha, tá gravando, viu? Aí, ó, vaca linha. Não, gado linha, ó. Só devagarzinho, eles vão abrindo o caminho. Aí já é. Ah, é? Ah, que louco! Tá marcado o bichinho, todo mundo é marcado. Ô, Richard, cuidado na volta que se trouxe aí, viu, ó. Pá, por causa da... Hã? É, por causa da, da rodinha pingar. Cuidado que ele pode atravessar, viu, Du? Aí já era. Thank you.
Não, só um pouquinho só. Sumiu. Ó, o Flávio não tá caindo não, hein? Tá, ah, tem que batizar, né? É, vamos ver. Flávio, espera só um minutinho, tá deixando nós passar, aí você já. Depois do IBC eu não encontrei mais vocês. Ah, eu olhei também e falei. Ixi, aí demorou. Aí eu vim procurando, aí eu olhei lá no. Na divisa, não vi vocês também. Parece que tá suado. Só um pouquinho só. Travado, pode vir, pode vir. Deixa eu ver só se vai dar certinho. Tá bom, deixa eu só dar pra vocês. Já tá filmando? Nova buzina, ó. Você viu? Funciona bem pra caramba.
pega! Rapaz, você tá doido, bicho, vamos lá. Esse é o anúncio de saída, é o apito do chefe do trem. Filma aí, ó. Se errar o trilho, já tá virando um maquinista, hein, cara? Já tá andando pela quarta vez. Ó, olha que cagada, hein? Mais uma vez o Flávio tirando o cavalo. Cuidado aí, Tércio, pra nós poder passar. Manso, né? Flávio, dá só uma baixadinha na corda dele aqui, só pra gente poder passar. Muito bem, cuidado, cara. O cara dá banho nesse cavalo. É? Dá banho, porque... Aí, beleza. Manso, né? Linha 2 pessoal pra passar no pontilhão, porque eles têm medo. Eita porra! Escapou a marcha ali, bicho, que medo! Sempre para nesse pequenininho, né? É incrível, meu. E valeu mais uma viagem. Quase a gente nunca vai, né? Todo final de semana. Pra Inúbia Paulista. Olha, eles querem correr, cara. Deixa eu ligar o turbo aqui. Olha os matinhos nascendo já, uia. Isso não tinha não, hein? É isso aí, valeu mais uma viagem aí. Valeu por assistir.